aí com vocês, aqui quem fala é Fabrício Santos 2T, para mais um videozão. Galera, hoje eu tô aqui em casa, domingão, com a esposa, tá fazendo as coisinhas. Meu filho tá ali na frente olhando as coisas. Vou mostrar para vocês aqui, né? Algumas coisas aqui que vocês não sabem aqui da gente ainda em casa. E galera, eu tô muito feliz porque choveu de noite, mas choveu. Choveu para molhar mesmo, assim, nossas verdurinhas agora vai nascer. Eu comprei ontem uma mangueira, tá ali, ó, para chegar até lá perto do final, para eu aguar na mangueira, porque aqui é, isso aí é o mesmo preço de um regador de planta, né? Saiu o mesmo preço, eu peguei e comprei a mangueira, porque daqui vai até lá. E ainda mesmo assim, ainda não chega até o final, chega até o meio delas. Aí eu vou, depois vou comprar mais ainda mangueira para chegar até lá o fim, sabe? Pra gente sempre estar aguando direitinho, sabe? De perto e tal. Vou mostrar aqui pra vocês. E Samuel tá ali brincando, mas menino. Vou mostrar pra vocês aqui agora. Pra quê? Bom dia, Patrícia. Bom dia, meu amor. O pessoal quer lhe ver. Gosta quando você participa. Virou as costas. Ai, carinha. Sai, pô. Mas é tão bonitinho, papai. Tem negócio que tá me filmando. O papel tá escondendo. Não dá pra ver. Diga oi, pessoal. Bom dia. Vá. Fale. Oi, pessoal. Bom dia, gente. Olha só, pessoal, vou mostrar as verdurinhas que eu comprei hoje pra vocês. São donos de casa. Donos de casa, é. É líder de família, né? Aqui, ó. Patrícia está descascando macaxeira. Fogo. Olha só, alface. Esse aqui é aquele hidro, não sei o que lá. É hidropônico. Que é produzido na água, galera. Esse. Comprei aqui também pimentão. Deixa eu tirar essas coisas da bolsa aqui. Olha só, pessoal. O alface. Comprei aqui pimentão. O alface, não sei se foi 12 ou foi 3 reais. Eu não lembro, né? Assim, foi o primeiro que eu peguei. Pimentão, 50 centavos um. Tomate, tava 3 reais o quilo. Olha, os tomates bons. Vendo aí. Esse compridinho, certo? Não é do redondo não, é do compridinho, ele é mais barato. Aqueles redondinhos, ele é mais caro. O pepino, um real cada um. Os pepinos bons para fazer salada. Coentro não pode faltar. Não sei se é 1,50 ou é 2 o pezinho, certo? Aí tem a cenoura. Parece, se não me engano, a cenoura tá 2 ou é 3 reais também, hein? A cebola tá, parece que é 6 reais o quilo, cebola, certo? E a batatinha também, parece que é 6 reais o quilo, certo? Eu peguei isso aqui, mas isso aqui a gente não usa muito. Beleza? Desculpe aí, pessoal, é que chegou gente ali, eu tive que atender, certo? Olha, compramos o famoso tempero da Sergipana com orgulho. Minha amigona Val, que vai ser minha amiga mesmo, pessoal, com fé em Deus um dia. Olha, o Edu Guedes, meu temperinho Edu Guedes. Esse é o chimichurri. Esse é apimentadozinho, certo? Mas serve, é pra carne também, pra comida, viu? E esse é o Ana Maria. Ana Maria Braga, olha. Muito bom. Comprei os três, que é pra gente experimentar aí. Que nem ela indicou pra nós. Comprei os três, vamos ver aí como é que vai se sair. Esse aqui, rapaz, esse é do Guedes aqui, olha. Galera, eu me embagacei nela. Até o osso da carne eu queria comer por causa desse bicho aqui, é. Agora eu vou experimentar esses outros dois, o Ana Maria e o chimichurri, certo? Indicado aí pela nossa amiga Val, do canal Sergipana com Orgulho, certo? Então, tudo essas verduras aqui, galera, não é muito, mas já dá pra, né, pra gente passar a semana. Deu 35 reais tudo, entendeu? Então tá aí, mostrando pra vocês. Daqui a pouco eu vou mostrar aqui agora pra vocês outra coisa também que eu tô fazendo aqui. Tá os meninos aí, é, brincando aí.
Samuel e o amiguinho dele. Como é o nome dele? Hã? Enzo. Enzo. Esse aqui era Enzo Rabelo. Não. Olha, bro, que eu fiz aqui, pessoal. Hoje vai isso aqui. Não sei porque ficou ainda. Os pães já vendi quase todos, só tem dois. E ó, o que eu comprei pra revender. Amendoim, ó. Esse é o amendoim sergipano. Patrimônio aí. Patrimônio aí é sergipano, certo? Ele é tido como o amendoim cozido, né? Que a gente come aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ele é assim, hein? Pra vocês aí do sul, hein? O caroço dele fica mais clarinho. Tá vendo aqui? Vou focar aqui pra vocês aí. Ele fica assim, ó. Aí, é. O carocinho dele. Isso é gostoso, galera. Que ele é cozido com sal, sabe? Isso é gostoso demais, tá doido? Isso aqui com cerveja, você dispensa carne. Certo? Aí eu tô vendendo ali, ó. Isso é gostoso demais. Aí uma lata dessa é R$5, né? Uma lata dessa cheia de óleo. Depois eu vou dar uma ajeitada nessa latinha. Mas é R$5 uma latinha dessa. Já vendi uma hoje. Já. Daqui a pouco não tem mais, eu vou mostrar pra vocês. Hoje é pra ser mais movimentado aqui, mas não veio o pessoal que vende mais ali na praça. Ficou só nós hoje. E o pessoal da verdura. Olha, pessoal. Comprar galinha ali. Olha só que galinha, galera. Olha só, fresquinha, ó. Tá batida nesse tanto, ó. Chega a tá molinha, ó. Certo? Daqui deu R$57. O cara deixou por R$56. Vai botar onde? Deixa eu trazer. Geladeira. Pronto, vai botar na geladeira aqui. Que é tudo assim, é fresco, tá ligado? Verdura fresca, é carne fresca. O dono é fresco. Oh. Brincando. Olha só, galera. A mangueira que eu comprei. Um monte de mangueira. Tem 20 metros de mangueira aqui. Só que a torneira é ali. Aí vai dali até mais ou menos ali, naquele entulho ali. A mangueira. Mas ainda falta mais. Comprar uns 5 metros a mais. Mostrar a vocês. Olha como tá molhadinho. O sol aqui sempre é radiante. O nosso Sergipe é belo, é bonito. É uma terra que a pessoa não tem um custo caro de vida para sobreviver, tá entendendo? Joguei umas pimentas aqui, ó, galera. Tá vendo aqui as pimentinhas? Elas vão nascer aí, viu? Elas vão nascer à toa aí. Mas vai nascer, vai ficar bem bonito. Veja só, ó, quem tá nascendo aí. Tá vendo isso aqui? Olha ali também, ó. Olha ali, ó. Pezinho de milho, galera, tá nascendo, graças a Deus, né? Aqui é as pimentas que eu joguei, tá vendo? Aqui, outra ali, outra aqui, ó. Elas vão nascer. Então, os pezinhos de milho tá nascendo, certo? Tá tudo nascendo. O sol chega a tá forte. Olha! Patrícia, os pezinhos de... Os pezinhos de coisa tá nascendo, né? Acho que aqui é quiabo. É, os pezinhos de quiabo, galera. Aqui é a semente do quiabo, ó. Nascendo os pezinhos de quiabo aqui, ó. Aqui já nasceu, ó, galera. Rapaz, uma surpresa. É de uma hora pra outra, ó. Olha aqui, ó. Olha, galera, ó. Plantei aqui quando Michel veio naquele dia aqui, ó. Oi, rapaz. Aqui, ó, também, ó. Aqui os pezinhos de milho já, tá vendo? Olha, rapaz, tudo nascendo, ó. Olha que lindo aqui, ó. Tá vendo aqui? Olha os pezinhos de milho. Rapaz, tá tudo nascendo, galera. E nasceu uma coisa ontem aqui. Antes. Olha, rapaz. A chuva bateu em cima, matou quase tudo. Hein? Aqui, galera. Olha. Aqui tava cheio ontem de cimento. De couve. Olha. Isso aqui é couve, tá vendo, galera? E parece que a chuva bateu por cima e matou. Caiu forte, sabe? Foi. Aqui eu plantei, eu acho que foi alface, não nasceu ainda. Certo? Aqui, ó, os milhinhos, as palhinhas de milho já tá querendo sair já.
pequeno. E aqui onde eu plantei coentro, tá demorando sair porque ficou sem chover, né, galera? Tava seca a terra aqui, ó. Entendeu? Aí o coentro ele só nasce mesmo. Ele só nasce mesmo se ele tiver bem molhadinho a terra, sabe? Aí aqui a verdura é bom por isso. Você cuida na mão aqui, ó. Colocando os capinzinhos, né? Aqui, ó, milho. Os pezinhos de coentro ainda não saiu ainda, sabe? Aqui tem duas carreiras aqui, ó. Mas logo, logo estão saindo aqui, eu mostro pra vocês. Aqui tá nascendo os pezinhos de quiabo também, ó. Vendo aqui, aqui, ó. Tá tudo nascendo, tá vendo? Olha esses aqui como tá brotando aí. Vendo aqui, ó. Aqui também, ó, branquinho. E o pé de pimenta. Esse pé de pimenta, galera, eu plantei ele desse tamanho mesmo. Pensei que ia morrer. Você vai morrer, você não vai aguentar. Mas eu disse, não, mas eu vou ter fé que ele vai pegar. Olha aí como tá, aí, grandão. Olha as pimentas aqui, ó, nascendo nova, tá vendo aí? Tudo nascendo nova aí. Já tem umas aqui, tá vendo aí? Tirei ontem daqui pimenta pra comer. Olha cada pimentona. Vendo aqui, ó. E tá nascendo novinha aqui essa luzinha aí, tá vendo? Aqui é pimenta malagueta. Isso aqui eu como no dente, galera. Isso aqui é. Tá vendo? Vermelha? E aí? Fala com a galera aí. E aí? Opa! Tá vendo? Aqui, ó. Aqui era tudo couve, ó. Samuel, olha. Só que ontem alguma coisa matou, acho que secou. Por que que é? Mas aqui é tudo couve aqui, é. Vai, né? Não, não comeu nada, é que eles morreu. Tem que plantar de novo. E o que é isso aqui? Mas aí é bom que essa couve vai ficar pra couve mesmo. Aí é milho. Tá nascendo? É, tá nascendo aqueles milho que nós plantamos, tá vendo? Tá vendo? Estão aqui comigo. Ei, lá à frente você deixou lá sozinho, sabe? Pode não. Pode chegar a gente lá, vai lá. Vai estar fazendo vídeo. Olha os quiabos, galera. Olha, aqui, tudo nascendo, tá vendo, galera? Você vai ver daqui a uns 3, 4 dias, galera. Aqui, ó, fileira de pé de milho. Aqui, ali vai subindo, né? Logo, logo vocês vão ver como é que vai estar aqui o tamanho. A gente vai cuidar, né, direitinho pra gente colher aí. Beleza, galera? Olha, isso tá bem bonito, ó. Aqui, ó. Foi plantado por outro. E aí, quem de vocês é craque para subir em coqueiro? Olha. Olha o que é coco que eu tenho aqui. Olha, cheio de coco, olha. Um monte de cacho, tá vendo? Todos coco bom de água. Olha. Aí a grandeza, hein? Galera do sul aí, ó. Tá vendo aí o que é coco? Espécie da coco aqui. A bananeira também, só que não é nossa aqui, a banana do vizinho, né? Aqui o pezão de acerola já tá começando a florir. Tem umas florzinhas ali, deixa eu ver se dá pra ver. Deixa eu ver ali. Olha a florzinha ali, rosa. Tá vendo a florzinha ali? Tá começando a florir ele. Daqui uns dias começa a colocar as acerolazinhas. Olha o pé de mangueira aí, ó. Vendo? E tem manga ali ainda. É porque não é época mais, mas ainda tem manga. E aí vamos aguardar, né, galera? Vamos ver o que, que vai acontecer aí. Tá vendo nosso quintal aí, tudo. Não tem nada de vamos dizer a história, de horta, né? Mas daqui a um dia vocês vão ver, viu? Vamos esperar aí uns 25, 30 dias pra você ver o que é verde, bonito aqui nesse quintal. Viu? E aqui nós estamos bem no pé da serra. Pé da Serra Grande, aquela serra que eu mostrei no último vídeo aí com o Michael. Bem longe. Nós estamos aqui no pé dela, aqui, no pé da serra. Beleza? Agora deixa eu cuidar das outras coisas que eu tenho mais. Tenho pão pra produzir, bolo hoje. Hoje é dia de vender, hoje é domingão. Tá vendo aqui? Mesma coisa do feijão, tá vendo? Só que ela, quando ela é verde, ela é bem maior do que esse aqui. Entendeu? Que ela tá seca, entendeu?